Olha, quando o político ele é transparente com suas ações e presta contas daquilo que ele fez, ele gera uma relação de confiança com o eleitor. E isso faz com que a política se torne um grande instrumento de transformação social. E, com certeza, essa é uma defesa que eu faço, sempre fiz e sempre vou fazer, porque, de fato, a vida pública ela requer que cada pessoa seja transparente dentro de suas ações, enquanto pessoa pública. E se uma pessoa é pública e ela não quer prestar contas daquilo que ela faz, ela não merece estar na vida pública, porque o público ele pertence a todos e não apenas a uma única pessoa. É isso que eu acredito, é isso que eu penso, é isso que eu defendo. É minha voz, ó.